Olá, eu sou o Macorati e essa é a nossa videoaula semanal publicada toda a segunda-feira no portal macorati.net. Nessa videoaula eu vou mostrar como usar o Entity Framework, né, na abordagem CodeFix com legado em uma aplicação ASP.NET MVC. Quando eu digo legado, eu quero dizer com um banco de dados já existente, tá? E nesta aula eu vou usar o SQL Server. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou partir de um banco de dados que já existe, né? Eu tenho um banco de dados, tenho lá as minhas tabelas. Eu vou usar o Entity Framework CodeFirst para fazer o um mapeamento, me gerar as entidades a partir das minhas tabelas que eu desejo mapear. E usando o Framework ASP.NET MVC, eu vou gerar os controladores e as views usando o scaffold, né, de forma que o trabalho do desenvolvedor ele vai ser bem otimizado. Então, as ferramentas que eu vou usar vai ser o Visual Studio 2013 Express for Web com Update 4, tá? E o SQL Server 2012 Express. Então, eu vou abrir o SQL Server e eu tenho aqui um banco de dados, ó, chamado cadastro. E duas tabelas que eu vou usar, departamentos e empregados, tá? Essas tabelas, elas são relacionadas, olha. Eu tenho uma relação de um para muitos, onde um departamento pode conter diversos empregados. É uma relação um para muitos, tá? É um cenário bem simples, né? E eu tenho as definições aqui na tabela departamento, eu tenho departamento ID. Aqui, empregados ID, a chave estrangeira, referenciando aqui a chave primária do departamento. Tá? Então, aqui estão as minhas tabelas. Eu vou partir desse cenário e criar uma aplicação, ASP.NET MVC, e usando o Entity Framework, vou mostrar como podemos criar uma aplicação CRUD envolvendo esse modelo. Então, eu vou abrir agora aqui a minha ferramenta de trabalho, que é o Microsoft Visual Studio Express 2013 for Web. Eu vou clicar em New Project. Vou selecionar aqui, ó, a linguagem Visual C Sharp Web, ASP.NET Web Application, e eu vou MVC Entity Framework CodeFirst legado, tá? Então vou clicar em OK. Ele vai me criar, vai me apresentar aqui vai me selecionar o template. Eu vou selecionar o template MVC, tá? Eu vou dar um OK. Assim ele vai criar para mim uma aplicação MVC, tá? Usando uma arquitetura onde eu vou ter já toda a infraestrutura criada, tá? Inclusive com as referências ao Bootstrap, jQuery, as pastas model, view, controle, tudo vai estar criado para mim, tá? Isso é trabalho do framework ASP.NET MVC. Aí ele vai criar a solução. Tá aqui, ó, ele já criou a solução, né? Deixa eu ver, vamos dar uma olhadinha aqui na Solution Explorer. Opa! Meu projeto, tá? Olha aqui, ó. Eu já tenho uma pasta Models onde definiu alguns modelos, né? Eu tenho a pasta Controllers onde ele definiu os controladores, inclusive o Home, que está sendo exibido aqui o index, né? E eu já tenho minhas views criadas. Isso aqui foi criado para o padrão. Agora, o que que eu vou fazer? Bom, primeira coisa que eu vou fazer vai ser usar o Entity Framework e gerar um mapeamento, tá? Objeto relacional para o meu banco de dados e as minhas tabelas existentes. Então, para isso, eu vou criar um novo projeto, tá? Eu poderia ter criar aqui na pasta Models, tá? Poderia criar dar um add aqui, new item, e criar aqui na pasta model, mas eu vou criar um novo projeto. Vou dar file, add, new project, tá? Vai ser um projeto class library, e eu
vou chamar esse aqui, ó, esse projeto Entidades DAO, tá? O nome aqui, Entidades DAO. Bom, tá aqui, eu vou remover essa classe aqui, que eu não vou precisar dela. Então, tá aqui o meu projeto. Então, a minha solução agora tem dois projetos. E eu agora, aqui no meu projeto, Entidades DAO, eu vou clicar com o botão direito, vou selecionar Add, ou posso clicar aqui e selecionar Projeto. Add New Item. E eu vou selecionar aqui, ó, a guia data e vou incluir um AdoNet Entity Data Model. E eu vou chamar aqui, ó, como o meu banco de dados chama cadastro, eu vou chamar cadastro modelo. Tá? Então eu estou gerando o Entity Data Model, que vai ser um mapeamento para a minha tabela. Aqui é que eu vou definir, né, qual é a abordagem que eu vou aplicar aqui no, na minha aplicação. Tá? Eu vou usar o Code First From Database, tá? Que vai trabalhar com um banco de dados já existente. Aí ele vai definir para mim o modelo de entidades, né? Você vai ver que ele vai realizar o um mapeamento entre as entidades, definindo as associações que representam os relacionamentos entre as tabelas. Ele vai usar inclusive o mapeamento via código com o Frente API, tá? Eu tenho outras abordagens aqui, né? Aqui, se eu quisesse partir do modelo vazio, né? Aqui eu seria o model first, né? Mas eu vou usar o code first from database. Vou dar o next. Aqui eu preciso selecionar a conexão com o meu banco de dados, tá? Ela não está definida. Eu vou clicar em new connection. Vou informar aqui, ó, o nome do meu servidor SQL Express, que é meu. Vou selecionar o banco de dados, ó, testar a conexão, tudo ok. Então, ó, aqui eu defini o meu SQL Server, tá? Aqui o nome, dependendo como você instalou, pode ser outro. Aí eu vou clicar em OK. Olha, já vai definir, ó, a conexão, tá? Eu vou clicar em Next. Certo? Eu vou selecionar agora as tabelas. Eu vou trabalhar com departamentos e empregados. E eu vou marcar aqui, ó, pluralize ou singularize generate object names. Porque as minhas tabelas, elas estão no plural. Eu quero que ele gere entidades no singular, tá? Então vamos lá. Eu vou dar um finish. E o Entity Framework vai trabalhar e vai gerar tudo para mim. Olha aqui o que ele fez para mim, ó. Cadastro modelo é o meu contexto que herda de DBContext. Dá uma olhadinha no DBContext, ó. Tem tudo que você precisa para gerenciar. Tem o DB7, né? Tá vendo? Ele gerencia as entidades, né? O banco de dados, tá tudo aqui, certo? E ele definiu aqui, ó, cadastro modelo, que é o nome da string de conexão que ele criou aqui, ó, na pasta appconfig. Dá uma olhadinha aqui, ó, cadastro modelo. É aqui que ele vai buscar a string de conexão, tá vendo, ó? Ele definiu aqui, ó, a conexão com o meu SQL Server que está definida no appconfig. Então, aqui que ele vai saber qual banco de dados ele tem que se conectar. Aí ele definiu aqui, né, o mapeamento usando o DB7 e aqui que ele vai gerar todo o CRUD para mim, tá? Aqui ele fez o mapeamento, tá? Do relacionamento um para muitos entre departamento e empregados, onde um departamento pode ter muitos empregados, tá? Ó, has many required, né? E ele desabilitou a deleção em cascata, tá? Aqui, olha, o departamento. Note que eu tenho aqui uma propriedade virtual, né, para empregados que representa o meu relacionamento tanto em departamento como em empregados, né? Sendo que aqui, ó, em departamento eu tenho, ó, um hashet, uma coleção de empregados. Um departamento pode ter muito empregados, tá? E aqui isso está representado essa navegação, essa propriedade de navegação, tá? Representado pela associação, tá aqui, ó, propriedade virtual departamento, tá? Bom, as minhas entidades foram geradas, né? E eu tenho tudo pronto, tá? Para mim
Agora, gerar os controladores, né? Agora eu tô aqui, ó. Eu tinha o meu banco de dados, eu atuei com o Entity Framework, eu gerei as entidades todo o mapeamento, agora eu vou gerar os controladores. Então, para isso, tenho que ir aqui no AspNet MVC. Só que antes disso, né, eu tenho que incluir uma referência, porque como eu criei as minhas entidades em um projeto diferente, eu tenho que referenciar esse projeto aqui no meu projeto MVC para ele enxergar as entidades. Então, eu vou clicar com o botão direito e vou colocar aqui, ó, Add Reference. E eu vou marcar aqui, ó, entidades DAO, tá? Pronto, agora no meu projeto AspNet MVC, tá, olha aqui, ó, já tá aqui o entidades DAO. Então agora só me resta vir aqui na pasta Controllers e clicar com o botão direito e selecionar antes de tudo, vamos compilar o projeto. Dar um debug e fazer uma outra coisa muito importante. Note que quando eu gerei o meu modelo de entidades em um projeto diferente, ele definiu aqui a string de conexão no arquivo appconfig. Mas eu preciso que essa informação esteja no meu webconfig aqui, senão ele não vai saber, tá? Tá vendo? Ele tem aqui uma string de conexão, onde ele já tem uma string de conexão default, e eu vou incluir a string de conexão do meu projeto, ó, cadastro modelo. Se eu não fizer isso, ele não vai conseguir, a hora que eu for gerar os controladores, saber da onde é que ele vai buscar essas informações de mapeamento com as tabelas, tá? É isso que faz a vinculação entre as entidades e o meu banco de dados. Sem essa informação, ele não sabe aonde que está o meu banco de dados, as minhas tabelas, que foram mapeadas aqui pelo Entity Framework. Certo? Agora eu vou compilar. Você tem que compilar antes, é bom, tá? Porque senão depois ele pode não localizar as entidades quando você for gerar o controlador. Beleza, tá? Compilado, não tem erro. Vamos gerar os controladores. Eu vou aqui, ó, em Controllers, vou dar Add Controller. Então, eu vou selecionar o scaffold que vai gerar para mim as views, tá? E todos os controladores usando o Entity Framework, tá? É aqui que o Entity Framework, o framework AspNet MVC, em parceria com o Entity Framework, vai te dar uma grande ajuda. Eu vou clicar no botão Add. Aqui eu vou selecionar o modelo Class. Eu vou primeiro definir o departamento. E a classe de contexto vai ser o cadastro modelo. Eu vou usar, olha aqui, que legal. Eu vou usar o Async Controller Actions. Ele vai gerar todas as actions, tá? Com os comandos assíncronos. Bom, aqui eu só vou alterar o nome que ele está gerando aqui, porque ele usa a notação inglesa. Então ele está colocando no plural, departamentos. Eu vou deixar departamentos, tá? Vou usar uma página de layout, tá? Que está definida no View Start, então não preciso definir ela aqui. Se você tiver uma página de layout específica, você define aqui, ó. Ele vai gerar as views, as libraries de script, a referência, né? E vai criar para mim no controlador. Vou clicar em Add. Opa, ele deu um erro aqui. Departamento. Será que é isso? Vamos ver. Não. Então é o seguinte, vamos cancelar e vamos compilar. Dá um build. Vamos lá. Add controller. Repetir a operação aqui. Vamos lá. Departamento. Cadastro modelo. Aqui eu vou usar departamento. Pronto. Eu acho que não tinha compilado, tá? Eu acho que interrompi a compilação. Então é por isso que você tem que compilar antes, senão ele dá esse tipo de erro aí, porque ele não localiza as referências. Bom, então aqui, ó, note que ele já gerou para mim, ó, o departamento controle, tá aqui, ó. Você tá vendo, ó, to list async, tá? Ó, então, ó, task.
Tudo isso aqui são os comandos assíncronos, né? Você está vendo? Find async, tá muito legal isso, tá? Você não precisa digitar nenhuma linha de código, tá tudo criado aqui para você. Agora nós vamos definir, tá vendo? Ele criou também o controlador e as views, olha aqui, ó. As views ele criou aqui na pasta departamento subordinada à pasta views, né? Então agora vamos criar o controller para add controller para empregado. Vou usar o mesmo scaffold, né? Aqui eu vou selecionar empregado. Cadastro é o mesmo, tudo igual. Aqui eu vou usar, eu criei com que nome aqui? Departamento. Então eu vou criar como empregado. Vou dar um add. E da mesma forma ele vai gerar tudo para mim, tá? Esse é o grande trabalho, tá vendo? Eu posso, vou dar um organize aqui, remover os que não está utilizando, olha aqui, ó. Tudo gerado para você, tá? E as views também, tá? Se eu executar, ele vai já rodar. Só que eu vou fazer um ajuste aqui. Note que ele está usando um arquivo de layout aqui, que vai ser comum, né? Eu vou fazer uns pequenos ajustes aqui apenas para aparecer aqui no layout o seguinte. Aqui eu vou colocar macorate.net, né? Aqui também, ó, o que eu estou fazendo? Eu estou fazendo um ajuste no arquivo de layout, alterar o texto que vai aparecer aqui, olha, no menu. Eu vou querer que ele exibe para empregado e para departamento, né? Então eu vou definir aqui, ó, copiar aqui o action link. Então eu vou um menu para departamento, um menu para empregado. Então, ó, departamento é o texto, index é a action e o controlador é departamento. Aqui vai ser empregado, a view vai ser, a action vai ser index e o controlador vai ser empregado. Aqui eu vou só colocar no português, né? Então, eu vou ter esse menu aqui, ó. Esse menu login para achar eu vou remover, não quero isso. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui também, application name, macorate.net. Tá? Estou fazendo um ajuste no layout aqui, só para. Outra coisa que eu vou fazer, ó, na index do controller, do home, eu vou remover todo esse código que ele criou aqui, tá? E vou colocar um código só para exibir um texto mais menos poluído, tá? Então tá aqui, ó, para você entender. No view start está definido qual é o arquivo de layout que a aplicação tem que usar. Nessa configuração, todas as views vão usar esse arquivo de layout. Esse arquivo de layout tem que estar na pasta shared. E aqui é o layout que ele está usando, ó. Tá vendo? Aqui no render body ele vai renderizar as views, né? Aqui eu tenho ele vai criar. Ele está usando o recurso do Bootstrap, né? Aqui ele vai aplicar o estilo do Bootstrap, porque olha aqui, ó, Styles Render e Style Script Render. É o bundling que está definido aqui nessa pasta app start no bundle config, ó. Tá vendo? Ele está usando, vamos ver qual que ele está usando no layout, né? Deixa eu vir aqui no layout. Ele está usando, ó, o pacote Content CSS e Bundles Modernize. Esses pacotes foram criados aqui, ó. Content CSS, ó, Bundles Modernize e o Content CSS, que são os scripts do Bootstrap. Certo? Deixa eu ver o que é o mais interessante você saber aqui. Acho que é só isso. Aqui tá um criado, né? Note que eu praticamente não fiz nada. Esses arquivos, né, o arquivo bundle config, ele é registrado aqui, ó, no método application estado global as acts, quando a aplicação é executada.
Então vamos executar a nossa aplicação e vê-la funcionando. Aí você vai ver como eu vou ter uma aplicação funcional, sem ter que ter digitado praticamente nenhuma linha de código, tá? E usando um legado, né, que já existia a partir do code first do Entity Framework. Olha aqui, ó. Tá vendo? Aqui ele está usando um layout responsivo, então, opa. Então, quando eu anote o menu, ó, departamento empregado, né, home sobre contato que eu alterei. Olha lá, aqui, ó. Esse aqui é o recurso do Bootstrap. Então, ó, eu vou clicar em departamento, aí vai me listar os departamentos. Olha aqui, ó, tá? Se eu clicar aqui em criar um novo departamento, ó, ele vai criar um departamento, retornar para a lista. Aqui eu posso editar, retornar para a lista, que só tem o nome, ó, ver os detalhes, né? Se eu quiser ver empregado, olha que interessante, ele já vai criar aqui, ó, uma lista. Se eu criar, ó, se eu quiser criar um empregado, olha aqui, ele já cria para mim um drop-down list, né? Tá? Eu, nome, sobrenome, e-mail. Se eu quiser editar, olha aqui, ó. Eu posso alterar e eu tenho, já tenho drop-down com os departamentos, tudo pronto, né? E ainda tudo assíncrono, tá? Se eu quiser deletar, ele vai pedir a confirmação, né? Naturalmente, você pode ajustar todo esse texto, né? E eu posso mudar o layout. Vamos supor que eu quero alterar esse menu aqui, ó, só para você ver. E venho aqui no layout. Vamos lá no layout. Está na pasta View Shared Layout. Aqui, ó, eu vou colocar, em vez de inverso, eu vou colocar uma. Vamos colocar aqui uma header. Header. Então, eu vou salvar e vou executar. Eu não preciso parar o servidor. Então, vai mudar o estilo do menu. Olha lá. Tá vendo? Então, aqui é o sobre. Tudo funcionando, né? Aqui vai para index, departamento, empregado. Vou voltar para home. Se eu estender mais aqui, aqui você não vai ver, mas ó, ele, tá vendo como ele já se ajusta, né? Esse é o layout responsivo. Então, dessa forma, nós vimos nessa aula como é importante você conhecer os recursos da ferramenta, né? E ter as versões corretas para fazer o trabalho para você, tá? Então, nessa aula você viu como usar o Entity Framework CodeFrisk em um banco de dados já existente e gerar um CRUD, tá? Numa aplicação ASP.NET MVC. Até a próxima videoaula.